Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, hoje eu vim falar aqui pra vocês deixarem aí nos comentários se vocês querem que eu faça slime. Ó, eu tenho... Opa! Eu tenho... Fórmula especial lavável. Ó, peso líquido, 1000 gramas. Então quer dizer que é 1 litro de slime. 1 litro de cola, quer dizer. Gente, a minha mãe, ela trabalha na Radex. Aí, ela sempre traz as coisas pra mim, né? Igual essa cola. Ela trouxe ontem. E se vocês quiserem que eu faça, que hoje ela tá no trabalho, né? Aí ela foi comprar o ativador dela. Ativador dela não, o meu, né? Porque ela pra fazer slime. Porque senão não dá, né, gente? Então, ela foi comprar o ativador pra mim fazer slime pra vocês. E dá pra mim colorir de várias cores também, tá, gente? Eu vou pedir pra ela trazer a tinta. Ou ela vai comprar corante, eu sei lá. Ou eu faço com de caneta, ou faço com a tinta que tem, gente, não sei. Então, e também, ó, é da Radex. Gente, usem cola da Radex, é muito boa, viu? Não é só porque minha mãe trabalha lá, não. É boa mesmo. Vocês vão ver como ela pega, liga rápido, como ela é rápida, pode desgrudar da mão, ela é bem rapidinho. Então, gente, ela é meio transparente, como vocês viram. Não tem um cheiro muito forte. Eu já abri. Ela não tem um cheiro muito forte. Ó, tá escrito aqui, ó. Super Radex Magic Slime. Aí tem, ó, ideal para fazer slime número 1. Ó, aqui, ó. Ideal para fazer slime número 1. É a primeira que eles lançaram, mas ainda não está à venda. Que pena. Eu sou a primeira a receber isso. Porque a minha mãe, ela trabalha lá, como eu falei pra vocês. Ó, cola multiuso. Serve para papel, madeira, papel, couro, tecido, slime e madeira. Então aqui tá escrito fórmula especial lavável. Aqui, não sei se vocês conseguem ler. Tá escrito fórmula especial lavável aqui. E aqui do lado tem aquelas coisas chatas. Indústria brasileira, comércio, tal. Professor. Avenida Professor Celestio Borrou. Essa é a avenida. Limão. Depois eu leio isso aqui. Como sempre, menores de 3. Atenção, não é recomendável para crianças até 3 anos. Por conter partes pequenas que podem ser engolidas ou aspiradas. Isso aqui vai ser inspirado por uma criança, né? Parabéns! Como que isso daqui vai ser inspirado por uma criança? Pessoal, aqui, pessoal. Oi, gente. Vou virar aqui, ó. Pessoal. Oh, não tá mais aqui, ó. Sumiu. A criança vai fazer isso. Só se for doida. Né? No caso, né? Aí, a gente fazer alguma coisa. Não tem como a criança fazer assim, ó. E subiu o negócio. Não tem como. Deus é mais se acontecer isso. Então, aí tá aqui para slime, não tóxico. Então pode engolir, né? Se não é tóxico, não pode engolir. E cadê? Ó.
Vou ler o que tá escrito aqui pra vocês. Minha voz vai estar meio diferente, porque eu tô resfriada, viu, gente? Já acordei resfriada aqui. Com sono. Ó, Magic Slime. É nossa marca de slime. Vamos fazer seu slime ideal. 1. Magic Slime no recipiente e você pode colorir misturando nas quantidades de deseja. Guache colorida com brilho da Radex. Eu tenho essa guache. Calma aí, gente, que eu já vou pegar pra você. Vou deixar aqui, ó. Ai, calma aí, gente. Vai caber. Acho que minha mãe jogou fora. Minha mãe jogou fora a caixa, gente. Mas eu não sei se vocês vão conseguir ver. Sim, tá vendo? Então, gente. Então, essas daqui, ó, elas têm glitter. Não sei se dá pra ver. Mas, ó. Elas têm um pouco de glitter, ó, gente. Não dá pra ver. Vocês viram, coloquem nos comentários. Aí eu posso colorir. Coloquem nos comentários desse vídeo se eu posso colorir com tinta com glitter. Ou sem glitter. Mas, gente, coloquem bem rápido nos comentários, tá? E se inscrevam pra ajudar o canal pra ter mais vídeos de slime. Então, gente, se inscreva, deixa o like pra ajudar o canal. Você ajuda muito, viu? Se inscrevendo e deixando o like. Aí eu posso, quando eu estiver na casa da minha tia, eu posso... Que ela mora em apartamento, aí tem piscina. Aí eu posso gravar as coisas pra vocês, né? Então, gente, esses dias não tava saindo vídeo porque eu tinha esquecido a senha do meu celular. Quem esquece a senha do celular? Eu não lembro até hoje qual que é. E eu tô fazendo isso daqui porque... Deixa eu ver por quê. Porque... Eu lembrei a senha do celular, talvez? Ai, não sei, eu acho que foi que eu lembrei. Então, gente, eu vou começar a ler isso aqui pra vocês, porque o vídeo está grande. Ó, calma. Radex 2. Adicione um grama de bicarbonato de sódio. 5 ml de água brincada. Gente, eu recomendo vocês não colocarem bicarbonato de sódio. Bicarbonato de sódio endurece a slime e depois fica fedida. Confie em mim. Você só coloca a água boricada. E não precisa colocar 5 ml. Você vai colocando e quando for desgrudando e não grudar na sua mão, tá bom de água boricada. Ó. Água boricada. Misture bem com a Magic Slime, que é essa cor. Do Magic Slime. Adicione também creme de barbear para deixar a textura mais macia e odor agradável. Gente, se vocês quiserem também não precisa colocar espuma de barbear, viu? Porque a espuma de barbear, se vocês não tiverem em casa, tudo bem, vai ficar fluffy, vai ficar macia do mesmo jeito. Só vai mudar o cheiro. Pra quê? Agora eu vou fazer me diz. Pra quê? Vou gastar espuma de barbear que é cara pra mudar o cheiro do negócio. Posso muito bem colocar perfume. Não pode? Pode jogar perfume aqui, gente. Esse negócio aqui tá escuro. Aí, calma aí. Ai, aqui que eu tô lendo. Acho que lá. 3. Adicione também creme de barbear, tá? 4. Misture bem. Pronto. Agora ela está formada. Mais dicas como fazer seu slime. Acesse no YouTube. Canal no YouTube. Atenção, não ingerir.
hoje minha mãe ainda vai chegar. Se vocês quiserem, coloquem aí que cor eu posso colorir. Laranja, verde, tem vermelha, preta, posso deixar branca. Gente, eu acho que o laranja não vai dar pra mim fazer. Aqui, ó, o pouquinho que tem. Nem dá pra ver direito. Mas tem bem pouquinho, tá? Tá aqui o laranja. O laranja tá aqui, ó. Aí vai ficar sem cor, hein? Cada vez que eu mexo, vai saindo. Se eu fizer muito fraco. Aí vai ficar sem cor. O verde... Calma aí. Que subiu tudo pra cá. Olha aqui. Não vou botar mesmo. Gente, eu vou postar o vídeo da slime ainda hoje, viu? Vou tentar. Porque minha professora não tá passando lição de casa. Porque a gente tá fazendo muita lição, sabe? Que a gente teve que terminar o livro. Pra gente... porque segunda-feira já vai começar nossas provas. A gente acabou a prova terça-feira passada. Terça passada. E, gente, é porque eu posto o vídeo no mesmo dia, viu? Eu não fico editando, porque eu não sei fazer essas coisas. Se vocês quiserem me indicar um aplicativo que é pra editar, que seja fácil, porque eu não sei muito mexer nessas coisas, sabe? Eu sou meio burra. Ô, gente, quem tá no quarto ano? Eu tô aprendendo fração agora na minha escola. Fração é muito legal! Fração é a melhor coisa de matemática que eu já aprendi. E, ó, gente, tem isso daqui, ó. Tá aqui, a verde. E se vocês quiserem que eu peça pra minha mãe, coloquem aí nos comentários. E eu vou fazer a slime ainda hoje, então, se vocês quiserem que eu faça a live, assistam. Tchau! Se inscreva no canal pra ajudar o canal. E deixe seu like. Quem não sabe se inscrever no canal, tem inscre.c. Então, aí você vai clicar lá até ficar um marronzinho. Se tiver vermelho porque você não tá inscrito, você está perdendo tempo. Porque você está perdendo tempo, você é burro se você não tiver inscrito. Igual eu sou burra, porque eu não sei me inscrever pelo meu próprio celular. Sou burra. Então, gente, fração muito legal. Tchau! Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês quiserem mais vídeo eu fazendo slime, coloquem aí embaixo nos comentários. Tchau! Indiquem um aplicativo pra mim editar os vídeos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam, deixem o seu like para ajudar o canal. Se vocês quiserem mais vídeo de slime, coloquem aí nos comentários. Se vocês quiserem, falem as cores que eu posso fazer, viu, gente? Tchau!